Casa Jesus Bom Pastor, seu espaço acolhedor para formação, hospedagem e espiritualidade. Senhor, estou aqui. Som da Vocação. Apresentação, Irmã Eunice Grespan. Já beiraste da praia, não buscaste nem sábios nem ricos, somente queres que eu te siga, Senhor. Tu me olhaste nos olhos a sorrir, pronunciaste meu nome lá na praia. Eu larguei o meu barco junto a ti buscarei outro mar. Bom dia, boa tarde, boa noite. É uma alegria muito grande estar com vocês outra vez. É o som da vocação que quer chegar até o seu coração. E eu desde já agradeço a sua atenção aqui pelo canal Casa Jesus Bom Pastor TV. O mês que estamos para concluir nos recorda, além da entrada do inverno, que já se faz sentir, também a presença de diversos santos bastante populares. E nós destacamos Santo Antônio, São João Batista, mas de forma muito carinhosa, São Pedro e São Paulo. Sobre estes últimos, nós queremos nos deter um pouquinho nesse nosso encontro. Enquanto no Antigo Testamento Pedro e Paulo são nomes ausentes, a partir do Novo Testamento são os mais citados na igreja e também na sociedade civil. Mas nós sabemos, por exemplo, que estes nomes também correspondem a Simão e a Saulo? Sabemos que, embora sejam celebrados juntos, tarde eles se conheceram. Eram de caráter e culturas distintas e bem pouco, humanamente falando, tinham em comum. Algumas convicções até lhes eram motivo também de discussão. Pedro era muito pronto, eufórico, impulsivo, medroso, renegado e sincero, e um grande amante da fé e da justiça. Paulo, pesquisador, zeloso pela lei, pensante, perseguidor, autêntico e também radical. Foi uma paixão comum que aproximou vidas tão distintas, vidas tão diferentes, mas que somaram. Mas de qual paixão estamos falando? É óbvio, da paixão por Jesus Cristo. Ambos estavam perseguindo algo mais em suas vidas. Estavam em processo de busca. E neste caminho se encontraram com o olhar de alguém, Jesus Cristo, cuja faísca, vamos dizer assim, foi capaz de virar o jogo numa revolução total. Simão, ou Pedro, era pescador na margem do rio e ele foi convidado a lançar as redes mais além, como pescador de outros lagos, pescador de homens, como diz Jesus no Evangelho. Fascinado pelo olhar do Mestre, deixou tudo e empreendeu este novo e ousado itinerário de vida. Paulo
ou Saulo, era estudante ambicioso em busca da verdade, no caminho do que considerava seu dever. Ele se vê envolto em trevas e, confuso, nada mais consegue enxergar. O olhar do seu coração lhe faz ver um rosto e escutar uma pergunta. Saulo, por que me persegues? Como foi para Pedro, para Paulo também foi o suficiente para começar uma nova vida. Ambos se deixaram inundar por um fogo inextinguível, um fogo ardente no coração, e ao acolhê-lo responderam afirmativamente à vocação. Vocação que os tornaram tão populares e imortais na história de nossa gente até o dia de hoje. Pedro, Paulo, João, Teresa, Francisco, etc. Não basta, meu querido jovem, minha querida jovem, não basta que estejam presentes apenas nos nomes dos mercados, dos hospitais, das escolas e em tantos outros lugares. Eles necessitam estar presentes no coração das pessoas. E é uma resposta de equilíbrio social, assim podemos dizer. O mesmo olhar que pousou sobre ambos, hoje pousa sobre mim, sobre você. Este olhar de Jesus que te acompanha em tudo o que és e em tudo o que fazes, te convida a ser mais, a dar mais de você. Este olhar de Jesus quer incendiar a sua mente, o seu coração, a sua vontade. E o que você faz com isso? Como é a tua reação? Preferes permanecer no teu barco seguro, pescando, consertando as redes e pescando o que é possível? Você prefere continuar na sua vida mansa, fácil, sem muito envolvimento ou compromisso? Olha só, aqui a questão fundamental é a vida. A questão fundamental são as escolhas, as decisões que precisam ser tomadas e que vão direcionar a nossa vida. Pedro e Paulo deram o seu sim. Renderam-se ao olhar caloroso de Jesus e colocaram as suas vidas a serviço do Evangelho e a serviço da igreja. E você já descobriu o que Jesus quer de você? Tens a coragem de se deixar penetrar por aquele olhar, de escutar e responder à voz dele que te chama, de se deixar seduzir, confiante por aquele que deseja conquistar todo o seu coração, toda a sua vida, para colaborar unicamente com ele, assim como Pedro e Paulo? Pense nisso. Tu, minhas mãos solicitas, meu cansaço, que a outros descanse, amor que almeja seguir amando. Senhor, tu me olhaste nos olhos a sorrir, pronunciaste meu nome lá na praia. Eu larguei o meu barco junto a ti buscarei outro mar. Junto a Jesus, somos todos convidados a buscar
outros mares, a levar vida nas águas da vida de tanta gente. Meu querido jovem, meus queridos amigos, obrigado pela sua companhia. Eu rezo que possas viver bem o chamado de Jesus e aquilo que Ele te pede, e seu coração seja iluminado pelo seu amor. E até que nos encontremos, eu te desejo graça e paz. Senhor, estou aqui. Som da Vocação. Apresentação, Irmã Eunice Grespan. Casa Jesus Bom Pastor, seu espaço acolhedor para formação, hospedagem e espiritualidade.